Agora eu fiquei com a orelha atrás de uma purga, atrás da orelha. Oi, galera! Hoje o assunto vai ser Fan Choice Liga Inglesa. Hoje vamos falar sobre uma das boxes mais aguardadas do ano. Essa box, na minha opinião, vai ser a box mais apelona. Essa box já está 100% confirmada para domingo. Só não foi confirmado ainda os jogadores, mas temos aqui uma super previsão de quem serão os próximos jogadores da Fan Choice Liga Inglesa. Vamos analisar agora. Vou analisar os clubes mais badalados da Inglaterra, os clubes que têm os melhores jogadores da Premier League, e aí vamos ver quem pode estar chegando na Superbox Fan Choice Liga Inglesa, programada para chegar domingo que vem. E eu vou falar mais, essa semana promete, né? Uma semana insana que vem aí, ó. Muitas coisas bacanas, muitas novidades. Começamos com manutenção quinta-feira, que teremos um épico grátis. Já está 100% garantido. E Mitsus, ó, bem bacana, bem bacana. Vindo aí, Fan Choice Liga Inglesa. Aqui na capa principal, eu já coloquei logo de cara o nosso querido Harry Kane. Temos aqui também o Haaland e o Salah. Mitos, na minha opinião, eu creio que pelo Liverpool a galera votou em peso no Salah, que é o jogador mais badalado do Liverpool. Pelo Manchester City, eu creio que a galera votou em peso no Haaland, porque o Haaland é o mais badalado do Manchester City, né, galera? Pelo Tottenham, eu fiquei com a pulga atrás da orelha. Eu fiquei com a pulga atrás da orelha com Tottenham. Por quê? Agora eu fiquei com a orelha atrás de uma purga, atrás da orelha. Porque no Tottenham temos tipo o Harry Kane e o Son, que são os dois jogadores mais badalados do Tottenham. Agora uma pergunta que fica no ar. O Son já veio pela box da Liga Asiática. Será que a Konami vai repetir o Son de novo? Eu creio que não. Então eu acho que a Konami deve mandar o Harry Kane tipo no lugar do Son, mesmo se ele foi o mais escolhido pela galera. Até porque, se vier o Son de novo, vai ficar repetido, né, galera? Então, ó, eu creio que será o Harry Kane pelo Tottenham. Já deixa aí nos comentários do YouTube quem você acha que vem na box da Fan Choice Liga Inglesa. Vou falar mais uma coisinha. Mitos, espero que a Konami não meta o dedo nessas votações. Porque a box da Liga Espanhola de domingo passado, Mitos, houve alguma coisa de errado porque não estava normal. Tipo, não tinha a presença do Vinícius Júnior, que eu creio que foi um dos mais votados. E mais, Lewandowski, que é o mais badalado, na minha opinião, do Barcelona. O Griezmann, e todo mundo chutando o Griezmann 100%, ó. O cara não foi colocado na box. Não dá pra saber por quê, né? Não dá pra saber por quê. Mais mitos, ó. E espero que a Konami não meta o dedo nessas box, galera. Quem escolheu esses jogadores foi a gente. Entendeu? Então a Konami não pode estar mudando aí e colocando jogadores diferentes, porque aí, ó, não fica bacana. Repetindo, a box da Liga Espanhola foi um mistério. Mitos, Depou no lugar do Griezmann, não tem cabimento, né, galera? Então analise aí. Deixe nos comentários do YouTube sua opinião sobre essa votação, que tá um mistério, né, Mitos? Tá um mistério. E é o que tá acontecendo. Então vamos torcer para que a Konami não meta o dedo, não mude os jogadores que a galera escolheu. Vamos lá, então. Já chutei aqui logo de cara. Haaland, Salah e o Harry Kane. Beleza. Agora vamos analisar os clubes mais badalados da Inglaterra. Vou mostrar para vocês uma lista de jogadores desses clubes e aí vamos estar analisando para ver quem deve vir domingo na box da Fan Choice Liga Inglesa. Dá para ver aqui na capinha que eu coloquei também o Casemiro, galera. Casemiro pelo United,
creio que foi um dos jogadores mais votados também. Mas vamos analisar aqui, clube por clube. Vou começar pelo Arsenal. Bora começar pelo Arsenal. Vamos dar uma olhadinha aqui nos jogadores do Arsenal e ver quem pode vir pelo Arsenal. Temos aqui o esquadrão do Arsenal. Goleiro, Hazmadale. Esse eu creio que não. Aqui, como zagueiro, temos o Gabriel. Pode ser que a galera votou também nele. Tomiyasu, não fica pra trás, ó. Tá aí pra vocês uma lista de jogadores do Arsenal. Jogadores zagueiro. Meio de campo. Temos aqui o Jorginho, o Partey e o Odegaard. Eu creio que o Odegaard foi um dos mais votados também pela galera. Então pode ser, se vier algum meio campista, então só tem uma tendência, uma possibilidade de vir o Odegaard ou o Jorginho. Eu acho que esses dois aqui podem ter sido os mais votados pelo Arsenal como meio campista. Mas lembrando, ó, só pode vir um. Porque aqui como atacante temos o nosso querido Gabriel Jesus, que também pode ser o mais votado pela galera. E tem aqui essa lista de jogadores, ó, tá vendo? Nelson, Martinelli. O Martinelli até que já veio, acho que a Konami não vai mandar ele de novo. Temos o Marquinhos, vários jogadores brasileiros presentes no time, no esquadrão do Arsenal. Então, Missó, tem possibilidade também de pintar o Gabriel Jesus pelo Arsenal. Então, bora cruzar os dedos e pedir pra ele vir. Nós gostamos do Gabriel, joga muito. Tá aí, esses são os jogadores do Arsenal que pode pintar já neste domingo na box da FanChoice Liga Inglesa. Deixa aí nos comentários do YouTube quem você acha que vem pelo Arsenal. Porque agora vamos analisar o time do Chelsea. Vamos dar uma olhada aqui agora no esquadrão do Chelsea. Goleiro do Chelsea, eu creio que a galera não votou, né? Eu creio que a galera não votou nos goleiros do Chelsea. Mas se a gente vem aqui pro meio de para os zagueiros, ó. Os zagueiros são top, tipo Badiashile. Temos também esse Cucurella, lateral esquerdo. E mais James, lateral direito, muito bom. E o Thiago Silva, galera, ó. Dá pra ver aqui que temos também o Thiago Silva, que pode ser um dos mais votados pelo Chelsea. Meio de campo. Aqui no meio de campo, dá pra ficar com a pulga atrás da orelha, não tá bom. Ataque. Aqui sim, ó, tem uns caras bons também, ó. Tipo o Bemaeng, o Stanley. Os dois mais badalados como atacante, Stanley e o Aubameyang. Se eu for chutar aqui pelo Chelsea, galera, ó, eu acho que a galera votou tipo no Thiago Silva. Eu acho que esse foi o jogador mais votado, ó. Deixa aí nos comentários do YouTube sua opinião também sobre esses jogadores do Chelsea. Na minha opinião, o Thiago Silva foi o mais votado pelo Chelsea. Então tá aí pra vocês. Esses são os jogadores do Chelsea. Vamos agora para outro clube. Vamos agora analisar aqui o Liverpool. Aqui, ó. No Liverpool. Eu acho que eu não tenho nem sombra de dúvida. E será tipo o Alisson. Temos o Alisson, que é um dos mais badalados também. A galera pode ter votado em peso nele. Olha só o time do Arsenal, galera. Arnold. Oh, desculpa aí, o time do Liverpool. Olha só os jogadores do time do Liverpool. Temos o grande Alisson. Arnold. Quem mais? Van Dijk. Vai pegar a faísca pelo Arsenal, viu? Robert. Lateral esquerdo muito bom. Matip. Gomes. O time do Liverpool é top, galera. Meio de campo. Temos o Thiago. Fabinho, volante insano. E no ataque, o Diogo Jota, Salah, o Mohamed, Gapo e o Elliot. Eu creio que esses são os mais badalados do Liverpool.
E Mitsu, ó, aqui vai pegar faísca, ó. Pelo Liverpool vai pegar faísca, porque temos vários jogadores que a galera curte, tipo Salah, Arnold e o Alisson, o goleiro brasileiro. E aí, quem você crê que vem pelo Liverpool? Porque só temos, porque temos vários jogadores bons no Liverpool, então, ó, tudo pode acontecer aqui pelo Liverpool. Aí, esse é o esquadrão do Liverpool, deixa aí nos comentários do YouTube sua opinião. Quem vem pelo Liverpool? Ok, vamos agora pro Manchester City. Bora ver o time do Manchester City. Manchester City, galera, temos o Ederson, goleirão insano, brasileiro também. João Cancelo. Laporte, um bom zagueiro. Stone, o Alck, lateral direito insano. Foden, De Bruyne, aqui também vai pegar faísca, viu? Grealish, olha só a quantidade de jogadores top pelo Manchester City. Rodrigo, Bernardo Silva, quem mais? Oh, não tô entendendo, cadê o Haaland? Oh, aqui, Haaland, Maré, Alvarez, Julian. Tá aí, Mitsu, esse time do Manchester City... E vamos ficar com a pulga atrás da orelha, porque só tem jogadores top, né? Só tem jogadores top. Eu acho que é o clube que tem os melhores jogadores da Europa. Tem que falar do PSG, né, galera? Deixando o PSG um pouco de lado, mas esse time do Manchester City não tem o que falar. Timaço, ó. Só tem uns apelões. Então tá aí, galera. Quem você acha que vem pelo Manchester City? Só tem os brabo. Haaland, Bernardo Silva, Rodrigo. Temos o Ederson, goleirão brasileiro. Só os apelões, ó, Mitsu. Só os apelões. E agora vamos fechar com o time do Manchester United. Vamos pro Manchester United. Onde é o United agora? Aqui pelo United. Temos também vários jogadores incríveis, tipo... Shaw. Magelri, Bissaka, Alex Telles, ó, olha o meio de campo, Casemiro, Bruno Fernandes, Fred, ataque, Anthony, Martial e o Marcus Rashford. Vamos também aqui o Sancho e tá aí a lista do Manchester United, ó, só com os apelões também. Só jogadores tops. Agora, Mitsu, é só aguardar e ver quem foi os mais votados desses clubes da Premier League. E vai pegar faísca, viu? Vai pegar faísca domingo que vem, porque a Liga Inglesa é uma das ligas que tem os jogadores mais apelões da Europa. Então, ó, tem tudo pra ver uma box top e tem tudo para que a galera votou nos jogadores certo. Então tá aí para vocês uma super previsão para domingo, boxe da Premier League, Liga Inglesa. Essa é a Fan Choice que tá para chegar domingo, galera. Acho que vai ser a melhor Fan Choice aí do ano. Então deixa nos comentários do YouTube quem você crê que vem. E tá aí para vocês uma super previsão e um grande abraço. Não se esqueça de deixar o like e tamo juntos. Até o próximo vídeo.